Olha aí. Pressão subindo, meu amigo. É o foguetão? Achei que tirar a luz do posto. Eu achei que tava de sacanagem a hora que falou pra mim. Eu também nem olhei pra lá, né? Nossa, mas eu só tô mentiroso assim. É não? Tem um bagulho no céu. Pô, mas eu só tô mentiroso assim.